começou mais um vídeo aqui com Henrico jogando uma duplins. Vamos cair no lago, beleza? E como vocês sabem, talvez hoje o Coringa venha ou a Soccer Skin, beleza? Olha, thanks for me, thanks for me. Provoca. Não cai ali, amê. Morreu. Morreu. Boa. Evita. Eu tô longeão de tu. Por que hack? Everybody thanks for me. Thanks for me. Quer pump azul ou tática verde? Tática verde aqui. Everybody thanks for me. Thanks for me. Ah, podia vir uma pistolinha lendária pra mim, né? Arpão aqui, vou te levar. Se eu achar uma R, eu não levo. Achei uma R pistolona. Tem bot, caralho. Cara chato, os bot. Achei um cara ali, ó. Não tô vendo mais. Dei 10. Acabou. Vou ruxar. Achou? Só um? Os bots estavam atirando uns caras ali na frente. Tem certeza que são? Não era. Foram pro lado pro direito. Mas tá queimando muito rápido essa fase. É bot? Boombox places. Nossa, foi tudo errado. Para de se mexer, cara. Se eles estão um tiro em mim, eu fico bravo. Tem cara, falei. Quer usar procura? Vou. Vou levar o gordo. Ou quer levar? Leva aí. Leva, gordo. Ai, bot. Ali tem loot. Dava. Nossa, tô com zero kill, velho. Tem uma tática ali atrás, cinza. Lá atrás. Ou quer flicaça azul? Sei lá. E esse MG azul também. Tenho 42. Tática eu tenho. Vou dropar, tu pega de arpão. Por quê? Vai. Toninho? Que lá que você chamou pro teu aniversário, talvez, sei lá. Antônio lá. Não é? Pedro Downs. Fala, da Brack. Oi, quem? Alô, beleza? Oi. Alô, da Brackman. Oi. Quem é você? Quem é você? Quem é você, cara? Curaram tocar um. Ah, velho. Manda um beijo pro tchau. Quem é você? Só fala isso, Toninho Boy. Você conheceu a ONU com a gente como? Oi. Hã? Não, não muda, não muda que eu vou. Tô subindo aqui o negócio. Eu também vou mudar, eu vou mudar. Vou mudar agora. Hey, boy. Oh, o cofre não tá aberto. Vai abrir o cofre. Deixa aí num.
que tava no cofre. Tem dois comigo. Como esse cara subiu, Rai? Um de vida. Não tá, o Miau tava lá comigo. Então? Ah tá, esse maluco. Calma, calma. Não, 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 não. Tu que sabe? Eu também não. O Ars tá convidando pra party. Convida aí todo mundo que não tá jogando. Convida aí o Ars, coitado. Tem cara! Ah, velho. É da 12. Acho que eu vou usar aqui. Tô no bunker. Vagabundo. Vamos entrar. Tá ali? Foca, foca. Matei um. Tapa, tapa. Matei. Vou usar kit, vou usar kit. Nossa, tá muito longe. Nossa senhora. Pô, oh, deixa eu levar a 12. Tu leva o negócio? Tem certeza? Leva o chudão, então. Só o lendário, eu vou levar. Tem Scarry. Pump lendário ali pra tu. Vou usar a cura-cura aqui. Mais um. Chama o Ars. Seu pad. Tenho. Chama aí o Ars depois. Vamos chegar mais rápido, né? Porque aquele negócio tu não sabe fazer. Nossa senhora. Pistola lendária, pump mítica, pinamenta lendária. Acho que dá de chegar no safe sem usar a bolinha. Tem kit? Por que não falou? Podia levar o quitão. Oi? Vou usar a fogueira. Vou usar a fogueira. Não, me devolve um pouco de negócio, porque daí eu tô com pistola e negócio. Aí, vai, vai, vai. Bolinha, acho que tem. Tem 8. Fala, Marcos. E o Alice? Nada. 3 gordo. Convida o Alice pra pare. Não faz merda aí. Me deixa pública. Ah, convida tu aí logo. Eu vou indo pra safe. Convida aí tu. Olha os caras lá. Não viram ainda. Tudo pistolinha, dá um. Vou explodir lá. Quer explodir ou não? O cara já viu. Tá me tirando um sniper. 70. Matei. Não sei como. Vou finalizar. 70, tomou de novo. Falsa. Nossa, esse cara é muito burro, Alisson. Eu dando um tiro no negócio do posto, ele foi em cima do negócio. Tô. O cara tá aqui dentro. Ali, ó. Ali, ó. O Henrique é muito desumilde, mano. Ele é meu. Nossa senhora, Tomi.
curte meu vídeo novo, não eu postei 14 vídeos. Sim. Pimenta. Entre eles pra assistir. Foi. Daí vê o loot que a gente tá. Não, quero ver. Ah, só tem mais 9. Já vamos ganhar aqui. Eu não vou falar nada, porque antes morremos com os primeiros caras lá, bosta. O quê? Ficou mano. Tem cara ali? Que barulho foi esse? Ah, capanga. Dá os mini que eu levo. É só dois? É, tô ali na agência. Tá assistindo o que, Alisson? Tá dando risada aí. Olha, tem cara. Tô vendo. Glapper. 21. É dois. Mesmo skin que nós. Nossa, quase me acertou muito. Tô indo. Usar o pente. Tiro no ar. O Glapper vazou? Para. Tem um cara aqui dentro. Ah não, capanga. Como é que tá, né, Gus? Tomara que é kit. Nossa, Gus, eu não tava. Sim, se amanhã é o campeonato. Gordo. Gordo. Ah, tá. Achei que tu tava falando com o Gus. Tá aqui, ó. E tu? Aqui, ó. Ah, mano. Agora eu tô brabo. Pega ali. Sai de mim, cara. Tá ali, ó. Tô tomando. Vai ruxar em nós. Tô indo. Nossa, tá lá em cima, cara. Derruba, derruba. Derruba. Ah, não tirou o chute de novo, cara. Bem esse. O Alisson tá entrando aí. Ah, mano, vou dar um rasgão naquele lá de alto. Ah, pelo amor de Deus. O Alisson. Derrubei. Ah, não. Tô me rasgando. Não dá. Eu vou tomar. Pô. Tem cara. A granada vem na minha boca. Ah, nem vai me ajudar aqui. Né? Matei o cara. Calma, mete aí. Ele falou talvez. Aqui. Ah, que bosta, mano. Como que eu não
quanto que eu peguei uma dancinha? Toma, vira, vira aqui no gás. Toma, vira, vira aqui no gás. Talvez. Amanhã. Ah, tomara que nunca mais venha também. Não. Tem nada de material, tem aí. Tem material, cara. Quebra tudo. Ai! Nossa. Ah, tô sem metros, cara. Oh, não vai morrer, né? Ah, vazou de glep. Rasgado. Quase matei no ar. Dois de vida. Dois de vida. Eu tô sem bala, sem material. Eu vou morrer provavelmente. Vazou, vazou, vazou pro outro lado ainda. Tem glep, não tem pad aqui. Porra, vou ter que. Não. Vou pegar o drop. Não, vou puxar no cara. O cara tá se curando. Tá se curando aqui. Tá parado. Tô. Caiu. Morreu. Nossa senhora, que kill. Que mais feia, cara. Rapaziada.